Fala, galera! Beleza com vocês? Vamos continuar aqui o nosso detonado do Killer Stink, que é, na verdade, um Let's Play. Mas bora, galera! É, galera! Mais um episódio aqui desse jogo maravilhoso de luta e muito bom de... Muito ruim que está ganhando os inimigos, né? Mas o que que o treinamento não faz, né? Beleza, galera, voltando no hard aqui. Bom, galera, a vez agora, como vocês já viram aí, é o Cinder, o Fodaier, que é de fogo. Bom, o Cinder, ele é muito louco, porque ele é forte e fraco na defesa, porque às vezes tu mata todo mundo e às vezes tu perde pra todo mundo. Então tomara que eu ganhe de todo mundo na vez aqui do vídeo, né? Então tu meta aí os socos aí. Bom, galera, como no último vídeo vocês viram, eu me emocionei demais, né? Mas acaba acontecendo isso. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, né? Mas bora, galera. Tá, porra. Eita, já comecei tomando aqui. Tá. Nossa, começou a agir, tava só tomando. Aí, outra! Outra do que do Sandra, muito fácil. Ela vai cair lá embaixo aí, né? Porque no meio da sequência, se você aperta só dois pra frente, X, no controle do Super Nintendo, você vai estar fazendo Ultra. Supra El Victory! Ah, foda. Beleza, galera. Sandra é foda, né? Ah, esse carinha é chato. É fácil de matar ele com Fulgor, mas com Sander não é fácil, não. É desgraça matar ele com Sander. Venha! Tô mole! Ah, filho! Filho! Ó! Oh. Ai, eu não gosto desses breaks, rapaz. Tá, porra! Vai morrer, desgraça! Sai daqui! Eita, lasqueira! Ah, cor. Bom, galera, agora eu vou ficar invisível. Fica invisível. Ah, não vai dar, galera. Aê! Isso aí, galera. Fiquei... Eita, porra. Coelho não dá pra usar o e ficar invisível. Ultra dele! Porcaria. Bom, galera, possivelmente eu não... Tá. Invisível. Possivelmente eu farei Ultra em todas as carinhas, mas pra mostrar o Fatality pra vocês, vou mostrar o Fatality que eu sei pra vocês, né? Pra não ficar só no Ultra mesmo. E o Fatality eu usarei no Glace. Se eu errar algum Ultra, eu usarei também, mas se eu não errar, eu usarei só no Glace. Daria Derrect, né? É que veio o lobo querendo te dar os golpes, aí tu enche ele de golpe. Tá, porra. Olá! Eita, lobo! Masqueira! Eita, lobo! Pra que isso? Bom, galera, pra que serve se tu ficar aí mais preto? Eita! Os poderes não pegam em ti, ó. Vamos ver se ele lança o poder aí. Eita! Nosso poder! Eu falei pra te lançar o poder. Ah, tu não quer lançar? Não quer lançar, tu vai tomar o Ultra então. Ultra! Porra! Eita lasqueira, ele ganhou a batalha! Não ganhou a guerra! Quem mandou tu latir? Não late, late agora! Late! Desgraça! Aê! 23! Muito bom esse jogo, galera! Não olhei que se eu estiver meio gripado, porque eu tô mesmo. Desculpa, galera, fazer vídeo gripado, mas me deu uma emoção de fazer. Eita, porra! Sander amarelo. Bom, eu sou o Sander, ele também. Mas eu sou estilo fogo, e ele é estilo... Ué, que estilo que ele é amarelo? Ele é estilo sol. Que estilo sol? Que, ó, sai daqui, cor.
Bom, galera, só brincadeira minha, ele é, continua sendo estilo fogo. Mesmo sendo da cor que for. Ele nunca vai ser outro estilo. Pode ser azul, mas se continuar sendo estilo fogo. É só uma cor opcional que você tem de escolher no jogo. Sai que tu é noob! Ah, filho. Sai daqui. Tá porra. Eita, outra nele! Isso aí, galera. Aproveitar esse momento e falar um pouquinho da história. Não, falar um pouquinho da história na próxima. Isso aí, agora é contra o Thunder. Com seu punkzão ali, foda aí, yeah. Mas vamos lá, galera. Ele fala, eu curto rock, mas eu também curto rock, o Cinder fala, né? Mas por isso vai me ganhar, ó. Você já chama ele aqui no soco? Nem ia ter a pena dele. Partiu. Ah, será? Vamos ver se ele usa poder pra mostrar a vocês que usa. Ah, não posso perder tempo nesse vídeo também. Apesar que não é muito de usar poder. Sai daqui. Tá, porra. Atos, ó. Toma outra, galera. Isso aí. Bom, galera, falar um pouco da história aqui, né? O Sander é um condenado. Ele é um condenado, um criminoso que aceitou testes químicos da Ultratec em troca de uma redução penal, né? Mas ocorreu algumas falhas aí que ele acabou se transformando no homem em chamas aí, né? Mas ele aceitou o acordo em que ele participava do torneio. E se ele vencesse Gleisus, ele ficaria em liberdade. Se ele vencesse Gleisus, aqui tu tem que matar todo mundo. Não é convém a história, não. Tem que acabar com todo mundo. Só não é só Gleisus, não. Tá, porra. Sai no. Ah, galera. Pera, deixa eu dar um pause. Bom, galera, me desculpem. Me desculpem aí, cara. Eu acabei esquecendo o seu nome agora. E, bom. Postar um carinha aí, muito legal, me ajudou. Postar um comentário falou que um dos números do teclado tirava, que botava um fundo aí nesse troço. E eu acabei testando e deu certo, galera. O nome dele vai estar na tela, se quiser visite o canal dele aí também. Vai estar aí na tela o nome dele, bom. Me desculpe por não lembrar seu nome, mas você tem que apertar lá o 9, que é em cima do I, do O, e embaixo do F8, ó. Aparece o fundo, galera. Isso aí. Agora bora. Bom, eu já falo mal desse fundo aí. Bom, a única coisa ruim é que fica aqui, tipo, bugado. Ele fica atrás do troço ali. Em vez do cenário ficar atrás do personagem, o personagem fica atrás do cenário. Mas é só um. Mas pelo menos dá pra ver o fundo. Eita porra. Isso aí, galera. Box dele. Bom. Depois que você apertar esse 9, você aperta de novo quando sair aqui, porque em outros cenários fica bugado. Eu percebi isso e o carinha que falou, né? Que eu não lembro o nome dele. Ele falou também que fica bugado em outros cenários. Então eu acabei comprovando isso e agradeço a ele por ter me ajudado aí, né, galera? Agora eu posso mostrar o fundo aí pra vocês. Sai daqui! Ah, é no inglês que eu vou usar o Fatality, velho. Veia. Tá porra. Apesar que o inglês é difícil, esse alien desgraçado aqui. Veio de outro planeta aqui pra se achar o carinha. Breaker, tu acha que eu não sei? Ah, Breaker, galera, eu sei. Ah, tu também sabe. Beleza, cara. Também sabe, eu admiro isso. Bom, vou fazer mais uns hicks aqui. Eita, pô. Fatality dele!
Isso aí, galera. Eu acabei jogando meu fogo ali embaixo dele e acabou ele derretendo. Não, acho que fogo não ganha de gelo, né? E se quem falar que o gelo derrete vira água e vai apagar o fogo, eu vou dar na cara. Zoeira, né? Aí, galera, o réptil. Sai daqui. Toma então. Ah, não tem boi pra ti, rapaz. Ah, então tá. Sai daqui. Fio! Tá porra, não foi o completo gol. Não saiu o breaker, droga. Que é isso? Venha. Sai daqui. Tá porra, vou perder pra ele, cara. Que é isso? Vou perder, não. Posso perder. Não, vou perder, putaria. É, galera, eu não fiquei invicto como o último episódio. Mas isso aí, beleza. Dei um fast state aqui só pra passar essa faixa, galera. Senão demora já demais. Mas eu gosto de fazer esse detonado parecer um vídeo que eu estou fazendo no meu console de Super Nintendo. Eu tinha, né? Mas agora não tenho mais. Tá porra, toma então. Agora tu não nem encostou em mim, né? Ó, caralho. Tu nem encostou em mim, caralho. Por que que tu fez isso antes? Tá porra. A perfect no Raptor, caralho. Primeira vez que eu faço isso. Perfect, galera. Que isso? Pode ser. Ah, curtindo o perfect, né? Beleza, galera. Bom, galera, vamos mais aí um... Tá porra, Spyro. Eu acho que eu demorei até por causa dessa derrota. Bem, Spyro, esses são os ossinhos feios. Toma! O Spyro já saiu apanhando bonitamente. Bonitamente vai apanhar de novo. Filho! Toma! Tá, porra. Bom, é bom tu usar esse troço aqui no Spyro e no Fulgore. Para você fazer ele... Ah, eu vou botar na descrição aí, galera, como fazer esses poderes aqui. Tá porra! Eu bato a descrição, né? Eita lasqueira, agora tu não fez nada, né? Toma o Ultra! Será que eu consigo fazer o Ultra no Yedon, galera? Ah, porque Fatality não dá nele, só Ultra mesmo. Eita, cai no chão, droga! Isso aí, galera.